curto, obrigada. Essa é a Fátima, Alejandro, a tia da Jéssica, que alugou o nosso quarto. Prazer. Pra quem não me conhece, meu nome é Fátima, mais uma vez. Fátima, só pra lembrar. Fátima. Ai, linda, você às vezes muito, muito parecida com Jessiquita. Você sabe que todos hablam isso? Porque toda a família de Jéssica, por parte de pai, tem essa mesma cara. Jéssica puxada. Jéssica, ai, puxada, minha beleza e minha altura. Nossa, a falta de noção também deve ser da família. É o que... Alejandro, por favor, né? Dá um tempo, né? Ai, Fátima, que bom que você tá aqui, viu? Sinta-se à vontade, olha, qualquer coisa, estou às suas ordens. Que isso, Jô? Deixa acontecer naturalmente. Sempre bem-humorada. Fiquei até sem gracinha aqui, mas... querida, e o que te trouxe à cidade? Ué, vou fazer show aqui, não tá... Tá tendo uma divulgação maravilhosa, o Multishow tá divulgando, desculpa. Multishow tá divulgando, vai, o Multishow Ai, tá divulgando. Que legal que o Multishow tá divulgando, quer dizer que você vai fazer show, né? Exatamente, é que eu vou fazer aqui uma turnê pelas churrascarias da cidade, entendeu? Eu vou cantar em várias, mas melhor, vou ter Boi Grill, conhece? Eu vou cantar no Brasa de Chão, Boi na Brasa e Touros no Chão. Ai, que carnívora ela! Olha, vou te falar que tirando a linguiça, eu me amarro em carne, meu irmão. Maminha. E aí, rapaziada? Olá! Ai, tia Ju, trouxe as roupas da hóspede aqui que você pediu. Beleza, é pra Fátima, nossa hóspede. Fátima Sanderson, Sanderson Fátima. Prazer. Mano, você parece... Ziraldo. Eu ia falar Samantha Schmutz, mas você falou Ziraldo, mano. Se arrepiei inteira aqui. Vem cá, você não é cantora, mano? Sou cantora. Você não canta ali na churrascaria Boi de Ouro, na Vila Remo? Exatamente. Eu canto lá, né? E eu, assim, além de cantar, eu anuncio, né? Os pedidos daqui a... Ai, gente, vai ser difícil. E você canta sertanejo? Cara, eu canto tudo, né? Inclusive, eu tô aqui, ó. Tô aqui lançando meu CD. Tá? Com composições inéditas. Mano... Lançou mesmo aí, hein? Pô, lancei. Eu queria dizer o seguinte. Tem um camarada nosso, o Truta, o Lacraia. Sim. Ele tá querendo entrar pro universo da música sertaneja. Você podia dar umas dicas, uns toques, dar uma força pra ele, ajudar um pouco, né? Com certeza, porque já dei consultoria pra muita gente. Martinalha, Isabela Taviani, Ana Carolina, Maria Gadu. Olha, conheces La Nata de La Nata, teu nome deveria estar Sim. em todas as paradas. Então, não, eu tô nas paradas aí, inclusive eu tô bem parada, tá? E pra agitar, pode até chamar então esse tal de Lacra aí que eu vou dar uma consultoria, levar Valeu, uma coisa. Valeu, ele vai ficar felizão. Valeu, mano. E aí, Jô, bora pra suíte? Suíte? Sim. No caso é quarto, deve estar havendo algum engano. Ah, mas como não tem suíte? Não, Vamos resolver isso aí durante o episódio, hein? Enquanto isso, eu vou pro banheiro, que é o lugar onde tem a melhor acústica pra eu fazer o aquecimento vocal. Tá. Tá bom. Estranha, quando não te vejo, me vem um desejo doido de gritar. Minha garganta arranha, tinta e os azulejos do teu quarto, da cozinha, da sala de estar. Minha garganta arranha, tinta e os azulejos do teu quarto, da cozinha, da sala de estar. Vem madrugada perturbar teu sono, como um cão sem dono, me ponho a ladrar. Lacraia, eu vou te transformar, tá? Vai chegar ao ponto de você olhar no espelho e ficar na dúvida se você é o Bruno ou o Marrone. Isso é bom? Isso é maravilhoso, mas antes a gente precisa trocar seu nome. A gente tem que dar uma modificada nisso daí. Tá, porque eu acho que Lacraia não combina muito com sertanejo. Sim, eu acho que Lacraia tá mais ligado ao funk, ao pop, entendeu? Eu sei, mas assim, o que você sugere? Eu sugiro a gente colocar, de repente, um Di Camargo. Di Camargo? Não, mas esse daí não é meu nome, Ferdinando. Mas nem do Zezé. Zezé de Camargo também não era de Camargo. Ah, não era? Não, então, Mirosmar. Então perfeito, pô. Então, prazer, a partir de agora eu sou quem? Eu sou Lacraia de Camargo. É isso que eu tô ótimo, amor. Agora se baixa o Chitãozinho Chororó que tem dentro de você, meu amor. E me mostra essa majestade do sabiá. Bom. Vamos lá. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu...
Thiago, te amo. Thiago, digo, faço coisa que não. Thiago, por quê? E aí? E aí, entrei no ovo, saí, tô chocada! Se amarrou, viado! Me amarrei e vomitei, é horrível. Que horror! Gente, é muito ruim, né? Mas fica tranquilo, porque tem pouco tempo e eu vou dar um jeito nisso, que eu sou sua viada madrinha. Tá, tá. Ah, ó, aqui, aí, ó, preparei aí, que isso aqui fazer, pra você vestir. Olha tá, que maravilha. Tá bom, tá vai bom. Vai te dar um upgrade sinistro, já. Obrigado. Só que, Ferdinando, assim, eu tô um pouco preocupado, porque a minha live ela é às 8 horas, tu acha que tá tão ruim assim mesmo? Como é que eu vou cantar se você acha que tá tão podre assim, Ferdinando? Eu fui contratado só pro figurino. Tá bom, a parte artística, você pergunta pra João Fonseca, que ele tá logo ali, tá? Agora me deixa um pouquinho, tá me bom, libera um tá pouquinho, bom, que você já indo, deu trabalho. Tá? Obrigado, tá? De qualquer maneira, tá? Pela ajuda, muito pouco. Obrigado, viu? De nada, tchau, fica com Deus, você e toda a família, amém. Ai, gente, adoro. Entra, Fátima. Dá licença. Que isso, dona Jo? Raptou a senhorinha que tava jogando dominó ali na pracinha? Ah, que isso, cara? Ferdinando, você não tá me reconhecendo, não? Não era você que frequentava direto a churrascaria lá que eu tocava, a churrascaria gay do Meyer, a Churrascu? Fátima, é você. Nem te reconheci. Você deve... cortou o cabelo? Sim, deve ter sido o Costa, que tá um pouquinho mais feminino, né, não, agora. Não, dona Jo, o que, que a Fátima tá fazendo aqui? Então, deixa eu te explicar. É que Fátima queria muito ficar aqui na suíte. Ah, tá. Eu também queria muito ficar com o Cauã. E nem por isso eu saio entrando no quarto dele, né? Ué, você quer? Eu te apresento o Cauã. Eu conheço muito o Cauã. Muito. Ela conhece muita gente importante, tá? Muita gente. Olha, eu sou íntima de vários artistas. Por exemplo, Ana Carolina. Eu tava no churrasco na casa dela quando ela fez aquela música com o seu Jorge. É isso aí, um novo vendedor de flores. Eu não sei parar de te olhar. Eu não sei parar. Não, canta muito. Mas assim, posso te perguntar uma coisa? Você não tem um outro brejo pra se hospedar, não? Infelizmente, não tenho. Não tenho outro brejo. Tá. Vou parar nessa postilga aqui mesmo, nesse brejinho, porque eu tenho que me preparar, gente, numa boa. Eu tenho show hoje à noite, eu tenho que estar pronta, eu tenho que aquecer a minha voz. Vamos, deixa a gente... Calma, eu tô sendo expulsa do meu próprio quarto. Calma, calma. Ferdinando, tá? Vai. Não liga, Fátima. É que Ferdinando se acha uma estrela. A única estrela que eu tô vendo aqui, Jô, é você. Ai, eu fiquei até atrapalhada aqui. Aqui, então, eu vou lá, tá? E você fica aí à vontade. Tá, eu tô aqui à vontade. Tá. Eu não sei parar de te olhar. Não me grade de te olhar. Eu não me canso de olhar. E aí, corintiano? E aí, Tomás, firmeza? Qual foi, beleza? Vem cá, cadê a Lacraia? Lacraia? Sei lá, acho que ele tá provando umas roupas com o Ferdinando ou pegando umas dicas com a Fátima. Quem é Fátima, irmão? Fátima! Tia da Jéssica, sapatão raiz, cantora, tá hospedada aqui na cobertura. Não conheci ainda. Irmão, seguinte, papo reto aqui. Eu organizei tudo, o negócio tá potente. Se o Lacraia arrasar, a carreira dele começa. E vai ter trabalho. Aí, mano, deixa eu te perguntar uma coisa aqui de boa, mano. Você já ouviu o Lacraia cantar? Não, porque devo me preocupar. Playboy, você tá empresariando o Lacraia sem ouvir o cara cantar? Irmão, business, irmão. Muita gente é agenciamento. Não tive tempo. Mas vem cá. É muito ruim? Mano, se você precisar de uma pessoa desafinada pra empresariar, não esquece também da Fátima. Ai, meu irmão, aí o negócio complica. Brasil, alguém fala meu nome? Opa! Que isso? Jéssica, o que você quer com você? Que Jéssica, irmão? Porra, meu nome é Fátima. Aí, mano, deixa eu aproveitar pra apresentar vocês. Tomás, Fátima, grande cantora, estrela. Das churrascarias todas aí. E é isso, eu vou saindo porque eu tô sem a menor condição de contracenar com ela. É nóis, fui. Aí, tudo bom, Fátima? Beleza. Aí, Fátima, de boa, a gente se conhece já, Fátima, porque
Eu tô sentindo que rolou já alguma coisa entre a gente, não sei. Olha, deve ter algum boi na linha, porque, rapaz, eu não toco trompete, não, tá? Eu só toco gaita mesmo. Não, eu percebi, eu percebi. Vem cá, eu tô representando o pessoal aí da música nas boas do Rio de Janeiro, te interessa? Então, eu, assim, na verdade, eu sou mais pro ramo da churrascaria mesmo, né? Inclusive, eu tenho recorde de alta rotatividade em rodízios. Ah, recorde mesmo? Sim. Mas alta rotatividade quer dizer, as pessoas vão embora quando te ouvem cantar? Ai, rapaz, eu vou te explicar. Alta rotatividade de público saindo, entrando, uma coisa assim, forma fila, tá? Na porta do churrascaria, tipo assim, metrô na hora do rush, é isso. Oh. Aí, churrascaria, um dos meus melhores amigos é dono da Boi de Ouro, aquela churrascaria 5 estrelas da Barra da Tijuca. Dono da Boi de Ouro? Cara, eu vou falar pra você, Boi de Ouro, pra gente que toca na noite, é uma churrascaria como se fosse, assim, o Rock in Rio das churrascarias. Eu tenho o zap desse meu amigo, manda uma mensagem. Quem sabe a gente não rola aí uma apresentação? Tá querendo um empresário? Pô, cara, eu tô precisando de um empresário, sim, e de um estilista, stylist. Pô, estilista, realmente, eu tenho que dar... Eu puedo ser seu estilista. Estava escuchando atrás da porta? Não, claro que não, claro que não. Eu puedo muito bem ser... Um figurino muito lindo para tu seres a estrela maior do rodízio dos seus sonhos. Ótimo! E como o Alejandro está fazendo isso só para se vingar de Ferdinando, não precisa receber nada, correto? Como? Como não? Não, se por mim tá fechado. Eu concordo, eu concordo. Tudo certo. Então, vem cá, você já tem alguma coisa pronta? Se precisar mandar um vídeo? Não, meu amor, eu nasci pronta. Não tem se tem alguma coisa pronta, tá? É, eu posso até dar uma palhinha aqui para vocês. Tá bem, queremos. Vai. Venho madrugada perturbar teu sono, como um cão sem dono me ponho a ladrar. Atravesso o travesseiro, te reviro pelo avesso, tua cabeça enlouqueço, faço ela rodar. Pá! Travesso, travesseiro, te combatante, tua cabeça enlouqueço, faço ela rodar. Sei que não sou santa, às vezes vou na cara dura, às vezes acho com candura. Pra te conquistar. Ai, carajo! Está bem, mais ou menos. Não é muito sertaneja, né? Mas eu tenho uma ideia. Nós vamos transformar Fátima em uma estrela. Como? Vem comigo, eu vou te explicar. Nós podemos ser uma roupa assim, umas coisas de arco-íris.